Vamos começar mais um vídeo aqui no canal, entendeu? Estamos aqui com quem? Debinha. Já no carro. Já no carro. Indo, chegando, exatamente. Mas a gente tá começando. E bora. Oi, gente, eu sou a Mari. Oi, gente, eu sou a Sophie. E hoje estamos aqui pra gravar um vídeo super legal, que é um vlog. Um vlog pra vocês, porque hoje é um dia... Um vlog de... esportivo. É, olha, gente. Porque hoje é dia de badminton e vôlei. Isso aí. E quem sabe mais o que acontecer, que vai fazer, que elas estão doidas. O quê? Ué, quem sabe mais se aparecer mais alguma atividade. Ah, tá. Entendi. Eu ia sofrer assim, então, só entendi. É, gente, esse negócio estima muito rápido. Mas, enfim, antes de começar esse vlog, vai deixando o seu... like. Se inscreve no canal. Nossa! Vai rodando a vinheta. Bom, gente, no vídeo de hoje... A gente fala. Tá bugadinha. A gente tá bugadinho, exatamente. Agora sim, vai deixando o seu like e se inscreve no canal. Ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo novo, que temos 5 vídeos por semana. De segunda a sexta, você não pode perder. Às 6 horas. Gente, mas enfim. Estamos aqui arrumadinhas. Sigam a gente no Insta também pra verem tudo. E a gente tá chegando lá. Já estamos chegando. Então é isso. Nosso... sigam a gente no nosso Instagram, Irmãs Caliano, MariaCaliano.com, Sofia Caliano. Sigam a gente. Acompanhem a gente no tour esportivo das Irmãs Caliano. É isso. E ó, vamos de lookit. Tô com esse top. Já assim, falar, gente, cadê o telefone? E com essa bermuda aqui, ó. E eu vou botar essa camisa também, gente. Essa blusa por cima. Eu já tô de camisa e tô com top. E a Sofia tá com o short da academia preto. E... essa blusa por cima e um top. E é isso agora. Partiu! Gente, chegamos aqui. Estamos indo mostrar pra vocês um pouco do espaço. Vamos. E a quadra. Tá em sítio. Aonde? Tá bom. A gente não conseguiu. A gente tava na DJ. Na DJ era gravação. Só que a gente ia entrar. A gente ia entrar na aula. Falta 15 minutos pra acabar. Mas, enfim. Aí a gente vai. Acho que as de badminton a gente acha que vai fazer. 3 horas. Eu vou. Você vai não? Também. Então, aí começa daqui a pouco. Agora são 15 para as 3. Então a gente vai estar aqui esperando. A gente vai ver a área da quadra, onde é que vai ser. A gente vai lá mostrar o espaço para vocês. É isso, eu vou ter que prender meu cabelo antes da aula, que tô com a minha... como é que fala? Meu prendedor aqui. Bora, galera. Mas aqui, ó, ali já vai ser o vôlei também. E aqui o badminton, né, mano? Tô bebendo água. Tá acabando essa garrafa, gente. Mas enfim, ali também tem o futsal, tem coisas de tiro acrobático, tem muitas coisas. Tá rolando aula, né? Ali é ginástica. Aqui é ginástica artística. Olha, gente. Ali tem a barra, a gente fazendo. E é isso. Agora... olha o tecido, que maneira. Mostra como é que é. Olha, gente. Ó. Ali, esse cantinho aqui. Olha onde é preso o tecido, lá em cima, ó. Pô, lá em cima. Né, da maneira. Ali, que legal. Ó, vai lá fazer amanhã, não. Gente, enfim, agora eu acho que faltam uns 10 minutos pra começar a aula de badminton, então a gente vai ficar por aqui mesmo. Vamos esperar aqui. E esperar. E aí a gente mostra pra vocês. A bola vai representar a peteca, só que a peteca desce mais rápido, a bola vai descer mais devagar, para que vocês peguem esse tempo de bola. Sabe encher a bola? Sim. Então encha pequena, não precisa ser tão grande. Encha pequena, não precisa ser tão grande, peteca. Mais um pouquinho, isso, amarra. Isso. Quer que eu amarre? Cadê essa unha aí, não? Não, pode amarrar. Já segura. Essa linha pra fazer vôlei não vai conseguir com essa linha. Mas eu consigo, já. Boa sorte, não tem mais jeito. Esqueci como amarrar. Acabou. Esqueci. Deixa eu amarrar. Sabe? Mas eu aprendi. E aí o trabalhinho? A unha
cebola, tá? Pega outra. Aqui, vai. Aqui, já vai encher outro, ó. Já foi. Então o trabalhinho vai ser esse aqui, ó. Ó, o braço não vai subir. O movimento todo tá no pulso. Perninha da raquete à frente, ó. A mesma mão da raquete. Eu acho que esse aqui tá furado. Eu já vi que está furado. Eu acho que foi uma unha. Olha que bonito o céu. Nossa, o céu tá mó bonito o dia. Olha, gente. Tão vendo? Acho que tão, né? Descanso de 10 minutos pra comer. E agora descendo, que faltam... São 4h50. Olha que bosta essa vida. Bebei muita água. São 4h50 e o vôlei começa 5 horas. Gente, é muito grande, muito. Tem muita atividade aqui. Gente, hoje a gente tá fazendo essas duas. Mas... A gente vai vir, tipo, direto da semana e vai fazer, tipo, mais de duas atividades. O vôlei a gente vai fazer terça e quinta. Hoje que a gente acabou tendo que fazer sexta, porque ontem a gente não conseguiu, porque foi aniversário da Duda. Mas, enfim, tamo indo pra aula. Eu ia falar alguma coisa, já esqueci também, porque a Mariana me cortou. Tô brincando. Agora a gente vai encher a garrafa d'água e ir pra quadra. É por aqui? Minha mãe falou. Tu sabe pra onde você tá indo? Pancadinha, né? Pancadinha nada. Finalizando. No começo eu achei que a menina tinha quebrado meu nariz. É? Olha. Ai, meu Deus. Vai finalizar a aula? Sim, bora? O que tem que fazer, gente? Vai lá, estão sacando. Vai lá sacar, porque a gente já vai finalizar o vídeo, a aula, tudo. Ai, meu Deus. Eu já tomei duas boladas quando eu entrei nessa quadra. Duas. É assim mesmo, faz parte. Agora, ó. Faz parte. Bora. Saca. Não, mãe, já tá com ela, mano. Vai, Jimena. Agora exercício de saque. Vai, saca! E aí, Sofia, curtiu? Bolas.